Ora boas, people! Eu sou o Master G e hoje trago aqui um Don't Starve, como já podem ter lido. O jogo é recente, saiu há pouco tempo para a Steam e eu fiz a pré-reserva para ganhar para ganhar um presuntinho para o Team Fortress. Presuntinho é giro. E vamos ver se o jogo é. Eu já tinha iniciado este aqui, ainda não fiz quase nada. Eu também iniciei estes todos, não sei porquê. Eu ainda não percebo nada disto, mas anda-se. Ai. Pronto, ele está a dizer que temos que encontrar alguma coisa para comer antes que anoiteça. Só que eu vou quebrar as regras e não vou comer nada. Tadã. Adeus. Não percebi porque é que isto serve. O que é isto? Ah, eu falo com uma harmónica. Oh, o que eu posso fazer? Uma tocha. Queria era pedrinha. Olha, é uma flor. O que é isto? Um cabo no bolso. Parece o barulho que ele faz. Cá! Vem cá! Manda-lo para a água. Adoro estes gráficos da água. A água que quase que parece real. Isto. Nossa. Ele parece um retardado a andar. Oi! Outra vez. Farinha também calha bem. E aqui umas filhinhas também. Vamos lá. Parece um salta-pocinhas a andar. É giro. Yay. Ok. Vamos a continuar à procura de pedrinha. Ok. Se não é minha, vou-te lixar. É o coelho do diabo. Tem os olhos a brilhar. Eu corro mais depressa que o coelho. 100% legítimo. Yes. Ah, ok. Preciso de madeira. Tadá. Ah, isto é um relógio. Aqui. Eu ouvi dizer que isto havia monstros. Acho que é assim que eu tenho isto. Não gosto de monstros. I'm afraid of heights. Vamos apanhar aqui já. Nossa, não era para comer. Java. Olha, olha. Oh! Meu flora! Ainda mais vou matá-lo. Mata este gajo. Isto é só em bota a mira deste gajo. O que é isto? O gajo tem uma mira muito má. Vamos seguir por aqui. Vamos apanhar aqui uma galinha. LOL, ele cagou sementes. Ok. Eu vou bater esta árvore. Uma. Ela está a gostar. Saiu tudo. Yummy. It's getting late. I better make a fire. Ok, então vamos lá. Campfire. Put this campfire here. Tchará! Luz. Eu vou cortar estas árvores enquanto isso. Sou inteligente. Meti-me coisa para cortar.
quero me lembrar disso, mas depois eu pego. Toma isto, mãe natureza. Aqui agora. Agora eu acho que tenho madeira suficiente. Agora eu espero. Fico aqui à volta da fogueira. Os maninhos à volta da fogueira. Os maninhos à volta da fogueira. O que é que está? Aqui está a amansar. Ai, eu tenho que lá. Ai, eu com caneco não. Quero um. É tipo. Eu não quero ver tudo. Ui. Aqui, já percebi. Mas então afinal eu preciso mais madeira que isto. Madeira que é muito precisa. Eu é divertido a cortar madeira. Oh. Motherfucker. Ok. Cura. Vamos andar à volta da fogueira e esperar que alguma coisa aconteça. Ok. Isto agora do pé. Anda. Não. The fuck? Aí eu não vejo nada. Oh. Tenho medo. Shit. Eu vou me borrar muito. Não vou. E parece que está de dia. Bom dia de quem é de bom dia. Boa noite de quem é de boa noite. Pronto, agora... Ok. Vou procurar. Dá para apanhar isto. Ficas aqui à tarde. Nós vamos andar lá e carretar por aí. É melhor eu comer. Deixa-me experimentar como é que se come. É guloso. Pronto. Não vai ser mais de como mais. Não! Olha. Isso são pétalas. Ok. Então vamos apanhar aqui muitas florzinhas. Vou fazer um machado para matar as coisas que acontecem. Olha aí, eu consigo matar esta borboleta. Eu já a matei. Ai, eu matei. Aqui. Apanhar isto. I'm wanting rabbits. Nope. Ok. Vou partir mais uma vez. Isto é Minecraft, só que não se tem que me enganar. Tchau. Não veio, não pousou na flor. Pimba. Vamos apanhar isto para fazer umas tochas. Dá para fazer uma corda de enforcamento. Armadilha!
Então vamos ir lá ver o que é esta armadilha faz. Um monte de bosta. Ah não, eram cinzas. Yummy. Agora, pumba! Na beiça. Vamos andar a matar borboletas na beiça, com machado. Isto é mesmo a bárbara. Oi? Ui! O que é isto? Oi, enganei-me! Motherfucker. Para variar já está a ficar de noite outra vez, me enganei. Assim, vai-se bem. Mas não há nada de novo. Espero bem que haja. Não fico um bocado decepcionado. Vamos andar. Ui! Pimba! Oi! Ai, filha da puta! Ai! Tira para o mar, tira para o mar! Não dá! Caralho! Vou tentar encontrar um sítio onde tentar para acampar. Vou acampar aqui. Aqui. Tcharam! Agora vai! Toma isto, mãe natureza. O que é que isto faz? Tiny dreams. Time to get out. Ah! Oh meu! É sério? Segunda vez que faço isto. Ok, não tentar meter. Oh, descobri! Guloso. Já. Yes, não tenho medo. Oh! Só porque meio pétalas. Isto já tem 15 minutos. Por isso, vou acabar por aqui. Enquanto está de noite. Então me vou borrar, por isso é melhor acabar mesmo por aqui. E eu tenho medo. Os maninhos à volta da fogueira.
Fui! Os meninos à volta da fogueira. Os meninos à volta da fogueirinha.